Boa tarde, tudo bem? Eu sou o Lélio Teixeira do programa Na Geral da Rádio Massa FM. Hoje, entre lá no canal do Vitor Guedes no YouTube. Sabe quem ele vai entrevistar? Você não sabe? Eu sei. E você vai adorar. Rita Cadillac, lá com o Vitor Guedes, hoje às 8 da noite. Bora lá!